montar um caminhão de verdade do zero e fazer esse caminhão sair andando da cena é um negócio bem, bem complicado. E quando a gente contou esses roteiros pro cliente, foi muito interessante que eles ouviram esse roteiro e falaram assim: você pode contar qualquer outro, mas esse aqui eu já gostei, eu já quero fazer esse aqui. A grande proposta era a gente reforçar ainda mais que a marca Volkswagen, que os caminhões Volkswagen são sob medida para o mercado. Que mantivesse esse posicionamento, esse conceito que é bastante poderoso. O normal é você montar um caminhão dentro de uma linha de produção, como são feitos todos os caminhões. Dessa vez não, nós montamos o caminhão dentro de um pássaro. Era uma ideia que a gente não sabia se era possível de ser executada, porque a gente não sabia se a gente conseguiria montar um caminhão efetivamente como a gente montou. A gente escolheu a Vetor porque a gente teria um suporte caso necessário, que não foi preciso, mas caso necessário a gente teria um suporte de animar de alguma forma. E eles trouxeram pra gente um tratamento que era tudo feito na hora, real. A graça do filme é fazer o filme de verdade, entendeu? Fazer o filme em play. Como é que a gente faz esse filme de verdade, em play, construindo o caminhão do zero em volta de 5 vacas, entendeu? A gente pensou numa carga que chamasse atenção e a gente procurou animais. Claro que sem fazer nenhum mal para o animal, mas mostrando como é que a gente faz um caminhão sob medida para aquele tipo de carga. E a gente decidiu colocar vacas simplesmente para que a gente conseguisse ter um pouco mais de humor, um pouco mais de vida. Acabou demorando, sei lá, 3 meses de pré-produção para o filme. Tecnicamente tem um monte de engenheiro, tem uma concessionária Volkswagen ajudando a gente na logística. Tem um cara especialista de tractano que montou toda essa estrutura para as vacas subirem. Uma quantidade de disciplinas envolvidas para conseguir fazer isso funcionar em 8 horas. Logo que entrar o motor, a gente já vai entrar também com o radiador. A gente está rodando o filme quase inteiro a 2 quadros por segundo. E isso vai gerar horas de material. A montagem é aceleração e desaceleração desse material. A trilha dá uma graça e dá uma coisa legal pro filme. A gente parte do princípio que a gente não gosta muito das coisas normais, né? A gente gosta realmente de fazer coisas diferentes. Foi uma loucura que deu muito certo e que vai surpreender quem assistir esse vídeo.